Deixa! Alô, Tia Cris! Eu vou! Vai pra Lourinha!
Yeah.
Yeah.
Sorriso, crédito, ferro, sorriso maroto, tira pinho. Enfim, uma infinidade de artistas que a gente gosta demais. E ele joga uma parceria que levou pra turma do pagode assim, ó. Se eu pudesse controlar o tempo, eu faria tudo diferente. Como daria esse nosso fim? Eu teria te deixado ir. Se eu pudesse controlar o tempo, eu faria naquele momento. Mais uma vez, vai! Se eu pudesse controlar o tempo, só cara. Não consegui. Fiz um samba.
que é uma homenagem à filha dele, Giovanna. Também é uma homenagem a ele, que também é um integrante do Mocidade de Alegre há mais de 29 anos. Nem tanto assim, né? O cara tem 29 só de Mocidade. Você tá falando uma de verdade, meu. Uma verdade chega. Thank you.
louco. Que honra, que honra. Eu vou até filmar, não vou nem tocar. Let's go.
mas você também não é. Olha pro principal, e toda a estrada tem final. O que eu quero saber, como eu vou deixar você, se eu te amo.
música. E a música romântica. Onde você vai estar depois que a festa terminar? Quando estiver relax. Me diz aonde vai estar se caso eu te telefonar. Se caso eu quiser te ver, assim eu chego com o vento arrepiando seu ouvido. Te levo pro lugar distante pra você não correr perigo. Ninguém vai notar, ninguém vai saber, não. Tudo vai ficar bem. Depois que a festa terminar, quando estiver relax. Me diz aonde vai estar se caso eu te telefonar. Se caso eu quiser te ver, assim eu chego como o vento arrepiando seu ouvido. Te levo como mais distante. Yeah.
chuva na caverna ou numa casinha de sapo.
Me deu vontade de ligar.
gente está curtindo o som dessa galera. A brisa, a brisa. Vamos mandar algumas coisas do nosso trabalho agora. Também a mesma coisa que vocês falam. Eu pedi um tamanho. Essa foi a nossa primeira música do DVD. Nesse novo, já saiu o pirata também, que a gente gosta, entendeu? A 25.